Olá pessoal, como estão? Aqui vai 5 curiosidades sobre as plantas. 1. Comunicação entre plantas. As plantas podem enviar sinais químicos para avisar outras quando estão sendo atacadas por insetos ou doenças. 2. Crescimento em direção à luz. As plantas crescem em direção à luz do sol para que possam fazer comida através da luz. 3. Flores que se movem. Algumas flores podem se dobrar quando são tocadas, como uma resposta para se proteger de animais que podem querer comê-las. 4. Adaptações a ambientes extremos. Plantas em desertos guardam água, e algumas que vivem na água têm partes que as ajudam a flutuar. Gostou? Deixe seu like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.